um avião supersônico, capaz de voar duas vezes mais rápido que a velocidade do som. Graças à sua fuselagem e motorização ultrapotente, o supersônico era capaz de voar tão alto que dava para ver a curvatura da Terra com todo o seu esplendor. Seja muito bem-vindo! Você está no Portal dos Mistérios e hoje vamos falar sobre o Concorde, o avião supersônico de passageiros mais incrível da história. Em 2021, completaram-se 45 anos do primeiro voo comercial do Concorde, o mais icônico avião supersônico de passageiros já construído. As rotas iniciais foram inauguradas em 21 de janeiro de 1976, com o jato operado pela Air France, saindo do aeroporto de Charles de Gaulle, em Paris, parando em Dakar, no Senegal, e depois partindo para o pouso final no aeroporto do Galeão, no Rio de Janeiro. A outra rota foi feita com outra unidade sob controle da British Airways, partindo de Londres, com destino ao Bahrein. Ambas as rotas foram feitas ao mesmo tempo, pois o Concorde foi um projeto feito em conjunto entre ingleses e os franceses, já que os custos para construir um avião com essa tecnologia na época eram elevados. O próprio nome Concorde, que significa união em francês, foi escolhido devido a essa parceria entre os dois governos. Portanto, os voos inaugurais aconteceram nas capitais das duas nações. Mesmo com duas potências globais financiando o projeto de se voar com duas vezes a velocidade do som, o Concorde não foi muito longe. Foram apenas 27 anos de serviço, realizando voos esplêndidos, mas que, diante do alto custo, acabaram não compensando. Em maio de 2003, 3 anos após um grave acidente em Paris, o único da história do supersônico anglo-francês, tanto a British Airways quanto a Air France decidiram finalizar as operações com ele, deixando o mundo da aviação órfão de um dos projetos mais espetaculares. Por que o Concorde era tão especial? O Concorde era um avião supersônico, capaz de voar duas vezes a velocidade do som, algo em torno dos 2.179 km por hora. Com isso, a rota inicial de Paris ao Rio de Janeiro, mesmo com uma parada para abastecer no Dakar, durava apenas 6 horas, metade do tempo que um jato comercial comum levava. Além disso, graças à sua fuselagem e motorização ultrapotente, o supersônico era capaz de voar a uma altitude de 18.300 metros, ou 60 mil pés. Para fazer tudo isso, foram anos e anos de testes e muita tecnologia. O desempenho colossal do Concorde também acontecia por conta de sua aerodinâmica diferenciada, já que ele apresentava um design mais pontiagudo e asas em formato delta, para facilitar na hora do pouso, já que ele não possuía spoilers como os aviões convencionais. Além de toda essa adaptação, feita pela engenharia, 3 dos 4 motores do supersônico eram capazes de atuar em modo reverso, o que também ajudava na hora da aterrissagem. Para tudo isso acontecer, era necessária uma fuselagem que suportasse o enorme atrito com o ar e o barulho de uma viagem com duas vezes a velocidade do som. Devido à altura em que o Concorde voava, quase não haviam turbulências ou demais dificuldades por causa do clima. Viagens mais rápidas, luxo a bordo e chance de ver a Terra em todo seu esplendor são coisas realmente magníficas, mas que tem um custo. Tanto a British Airways quanto a Air France tiveram enorme prejuízo na operação de seus Concordes. Mesmo com os britânicos obtendo lucro em 1980, as operações desses supersônicos estavam chegando ao fim. Até tentaram vender o avião para o mundo afora, mas os altos custos de operação e a fama do problemático Tupolev Tu-144, o seu grande rival, afastaram alguns clientes. Na época do Concorde, uma passagem padrão custava 10 mil dólares, o que ultrapassava uma passagem de primeira classe. Para que se pudesse obter lucro com os voos, era necessário que se ocupasse 90% da capacidade total, o que nem sempre acontecia. O Concorde viajava duas vezes mais rápido que o som,
Sendo assim, ele consumia muito mais combustível. Por isso, o preço das passagens era exorbitante. Apenas 20 aeronaves foram construídas, sendo 6 protótipos usados no desenvolvimento e 14 aeronaves para o uso comercial, com metade indo para cada país. Acidente e fim das operações. Em 25 de julho de 2000, começava o início do fim. Nessa data, um Concorde da Air France caiu em um hotel nas imediações do aeroporto Charles de Gaulle, logo após sua decolagem, matando 109 pessoas a bordo e 4 no solo. A causa do acidente em si não foi culpa necessariamente da aeronave, mas serviu de alerta para que o supersônico tivesse, ao menos, questionamentos técnicos. Ficou constatado que a causa do acidente foi uma peça que estava na pista, deixado por outra aeronave. Sem a visão dessa peça, os pilotos passaram por cima e tiveram os pneus estourados. Com a força desse movimento, o tanque de combustível explodiu, iniciando um incêndio catastrófico. Em novembro de 2001, após melhorias implantadas no projeto, o Concorde volta a circular. Porém, nessa época, o mercado da aviação estava em crise, devido aos ataques terroristas ao World Trade Center em Nova York. Somando ao incidente em 2000 e a manutenção das aeronaves, que cada vez tinham seus preços mais elevados, foram tantos empecilhos que concluiu-se que a volta do Concorde foi um verdadeiro fracasso. O supersônico deixa os céus do mundo para entrar na história como um dos aviões mais incríveis já feitos. E aí, você gostaria de ter voado em um Concorde? E se ele voltasse? Vocês pagariam 10 mil dólares só para poder voar em um desses? Conte aqui nos comentários. Se você gostou, deixe um joinha e se inscreva em nosso canal. Isso é muito importante. O Portal dos Mistérios vai ficando por aqui. Até a próxima!